Olá pessoal, tudo bem? Vamos então para mais uma aula de futebol, aspectos pedagógicos e aprofundamentos. Falamos na última aula sobre os métodos de ensino global, funcional e analítico-sintético. Deixei um exercício para vocês, vamos resolvê-lo então. Né? Na discussão metodológica dos esportes coletivos, existem dois princípios apoiados em diferentes teorias psicológicas que dão suporte teórico-prático para o professor adequar suas estratégias de ensino de acordo com as características dos seus alunos e dos seus atletas. Sobre os princípios analítico, sintético e global, funcional, analisem os itens. Temos três itens e cada item falará de um método. Vamos ver então. Número um, esse princípio parte do aumento da complexidade dos exercícios, dividindo os movimentos em partes e diminuindo a necessidade de ajuda do aluno em relação a determinado movimento. Sempre que há a proposta de partir do exercício em Partes, fragmentado, aumentando-se a complexidade para fazer com que o aluno torne-se independente, isso é analítico-sintético. Ok? Número dois, esse método de ensino possibilita executar corretamente os movimentos específicos, garantindo uma boa qualidade e sucesso nas ações esportivas. Então, como o professor consegue olhar com mais cautela os alunos executando determinados movimentos, a possibilidade de corrigir é maior e com isso a qualidade das ações esportivas torna-se melhor. Isso é característica de quem? Do método analítico-sintético. Número 3. Esse princípio metodológico desfavorece a criatividade, pois separa a técnica da tática e vice-versa. Distanciando-se da realidade do jogo em muitos momentos, o, o princípio analítico-sintético, o método analítico-sintético, ele desfavorece o jogo propriamente dito. Ele é um método repetitivo. Ele é um método em que o professor ele coloca as ações para que o aluno, o atleta, execute para poder especificar uma técnica que ele quer aprimorar em um momento. Então, isso acaba desfavorecendo a criatividade. Portanto, as três acerções pertencem ao analítico sintético, e a alternativa que isso compete é a letra C. Analítico sintético, analítico sintético, analítico sintético. Ok? Vamos então falar agora das estratégias de ensino. Bom, segundo há alguns autores da pedagogia do esporte, para você ensinar... Um esporte coletivo, você de, utiliza de estratégias interessantes que estão vinculadas aos métodos analítico-sintético e ao global funcional. Vamos falar sobre todos eles. Os exercícios analíticos, os exercícios analíticos mais técnicos, ou seja, eles são exercícios, o qual o objetivo está relacionado com a melhora de uma técnica, da sua execução e desvinculada da situação real de jogo. Tá? Dentro de um contexto geral, esses exercícios são realizados individualmente ou até mesmo em duplas e visam aprimorar um fundamento. Quanto mais diversificada a vivência dos gestos esportivos, melhor para o aluno, porque esse aluno vai ter um repertório bastante interessante, mais rico, mais variado. Mas é um, um exercício que ele é repetitivo e em algumas situações ele precisa ser reestruturado para não causar monotonia. Os exercícios sincronizados, esses, esses já são um pouquinho mais próximos da realidade do jogo, não tem ainda a característica de oposição, não tem adversário, e trata-se da utilização de dois ou mais fundamentos em um exercício, a fim também de aprimorá-los. Então, são exercícios um pouquinho mais complexos. A dinâmica e a aproximação que os exercícios sincronizados têm com o jogo são pontos positivos dessa estratégia, mas ainda não há o defensor, não há a oposição no exercício. nós temos também as brincadeiras, ou seja as atividades recreativas que fazem parte da cultura brasileira, fazem parte da cultura infantil e o conceito de jogo ele possui aí dentro do, do, dos autores algumas, divergências, mas o mais importante para a gente nesse momento é que pela brincadeira é um elemento forte na cultura para fins pedagógicos, porque pode ser contextualizado para os objetivos finais que quer se atingir as situações de jogo também é uma outra estratégia de ensino e trata de simular exatamente o que acontece no jogo dentro do treinamento, dentro do exercício situações de contra-ataque situações de um versus um situações de vantagem e desvantagem numérica para levar em consideração situações importantes adversas dentro de um jogo. E assim, por diante. Nós temos também os jogos pré-desportivos. Os jogos pré-desportivos têm a mesma lógica dos jogos desportivos, só que nesse caso as regras são mais simples e até em alguns momentos tem caráter de ludicidade, tem caráter de recreação. Uhum. Geralmente jogos pedesportivos trata-se de duas equipes, mas pode ser feito de outras formas. Também uh, existe a participação simultânea de mais pessoas, ou seja, até mesmo de um grupo maior de pessoas. Tem pouca exigência de material. Possibilita a participação de alunos sem levar a consideração técnica propriamente dita, onde você como professor consegue analisar alguns problemas ou até mesmo alguns favorecimentos naquele grupo e permite até inclusive reconhecer algumas regras ou conhecer algumas regras básicas e até mesmo como o jogo propriamente dito funciona então o jogo pré-desportivo também é uma estratégia bastante interessante assim como os jogos reduzidos os jogos reduzidos hoje é bastante utilizado principalmente no nível avançado por quê porque os jogos reduzidos têm a premissa de reduzir o espaço físico Número de jogadores, e alguns autores já colocam também a redução de tempo de jogo comparado ao oficial. Então, no caso do futsal e do futebol, utilizam-se estratégias de redução para estimular o aprimoramento técnico e, muitas vezes, aprimoramento tático do esporte. E por fim, nós temos o jogo propriamente dito, o jogo formal. Por meio do jogo também. É importante para o ensino e aprendizagem de diversos fundamentos, a tática, a técnica como um todo, ou seja, muitos atletas, principalmente no nível avançado, eles treinam pelo jogo. Aquela questão de fazer um jogo dos titulares versus reservas, para ver dinamismo de titular versus reserva, para utilizar diferentes jogadores em diferentes posições. Então, pelo o jogo propriamente dito, também é uma estratégia para ensino e aprendizagem do esporte. Nesse caso, nós temos, então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete situações, sete estratégias que o professor pode utilizar, levando-se em consideração o método analítico sintético global funcional para adequar os objetivos a serem alcançados. Então, dependendo do grupo de pessoas que eu tenho, eu vou fazer o meu aluno alcançar o objetivo de uma forma mais interessante quando eu utilizo corretamente as estratégias. E eu trouxe mais uma perguntinha do Tilmoa para vocês resolverem essa pergunta aí. Vai que cai numa prova? Vai que é parecido numa prova? Então vamos lá. Para o ensino do futebol e do futsal, algumas estratégias existem para facilitar a vivência no esporte. E de acordo com o seu conhecimento, analisa a atividade presente em um plano de aula. A proposta é a seguinte. Passe, domínio, condução e chute, ou a finalização, dependendo do esporte, que são fundamentos de ambos os esportes. A situação inicial, a dinâmica da atividade, né? duas colunas no fundo da quadra, no fundo de um campo, e a ação, dois a dois, ou seja, em duplas, trocando passes com deslocamento frontal, indo para frente, um executa o um chute e o outro observa a ação final. Variação da atividade, executar a atividade em trios ou até mesmo em mais pessoas. Essa estratégia trata-se de qual? Daquelas sete que nós vimos agora. Qual estratégia encaixa neste conceito, nesta proposta? Fica o um desafio para vocês resolverem. E mais um desafio: planejem atividades partindo do pressuposto dos conceitos das estratégias de ensino. Ok? Dúvidas? Tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos. Um forte abraço e até o próximo vídeo.